Valeu, quero chegar aí. Deixa eu mostrar pra você. Quatro e meia da manhã, tô aqui na cidade de Guarabira e hoje eu vou fazer o FKT, Cinturão de Ferro, primeiro FKT aqui da Paraíba, saindo aqui de Guarabira com destino a Bananeiras. O portão aqui fica fechado, vou ter que pular. Imagina ser preso logo no início da corrida. Procuro frases prontas, a solução. E eu me iludo lavando a louça, que amanhã vai ser melhor. Quem sabe menos pior. Talvez já não aguento mais esse sorriso pesado. Eu tô correndo atrás daquela paz que Gil cantou pra eu descarregar os meus ais. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. É de segunda a segunda, água bate na bunda e ainda tem que agradecer. Um riso nervoso coberto no rosto, luto pra não ter que ceder. Me acostumar com a tragédia, acima da média é o novo normal, vão dizer. Eu só queria um abraço, mais simples contato, mas nem isso eu tô podendo ter. Eu tô cansado, mas ainda de pé. Entre o Rivotril e a fé. Tô com 10 km, 1h20 que eu tô correndo e já subimos 490 metros. Da boca o desgosto, das costas imposto, e rir por último no fim. Dançar junto no espelho, passar batom vermelho, fazer uma festa pra mim. Eu vou vencer o cansaço, fechar o regaço aberto no peito assim. 16:30. Aí pega, sai da estradinha, entra nessa trilha aqui, que é bem mais fechadinha. O Diegão tinha me alertado que aqui ia ter muito espinho e seria um trecho de locomoção mais lenta. Eita. Ai. Oh. Ai, carai. Eita. Muito espinho. Os paredões de pedra que foram cortados pro trem passar. E esse FKT, ele chama Cinturão de Ferro justamente por isso, porque percorre trechos da antiga linha de trem que foi construída por aqui, pelos ingleses. Eu tô cansado,
mas ainda de pé, equilibrado entre a Rita e minha fé. Procuro em frases prontas solução, e eu me iludo lavando a louça que amanhã vai ser melhor. Meu cabelo só. Aqui é um trecho plano que você não consegue correr. E aí, corredores? 20 quilômetros, 2 horas e 40. Tô aqui ainda no meio desse mato fechado, com muito espinho. Até agora a gente subiu 616 metros. Então, acredito que tenha só mais 1 quilômetro nessa mata fechada. A iniciativa do Diego de montar esse percurso aqui, na minha opinião, é uma forma de manter viva essa parte da história da Paraíba, que com certeza se perderia se não houvesse nenhuma iniciativa de transformar esse trecho em uma parte esportiva, turística, alguma coisa desse tipo. E eu torço para que mais pessoas venham fazer e que esse cinturão de ferro se torne uma atração turística da Paraíba para quem queira conhecer um pouco mais do estado, não só o pessoal daqui, mas também de gente de fora. Olha que massa agora. Tô chegando em uma estação de trem. Ai, todo espetado de espinho. Estação Cacimbas. Virou um coxo para animal aqui. Cheguei nessa estradinha aqui mais limpa e junto do sol. Agora acabou a molezinha de correr com o tempo nublado. Parte aqui tá pior de todas. Ai, matão. Eita, tô todo coçando. Esse ponto da trilha aqui tá todo marcado com umas fitinhas azul. Deve ter acontecido alguma prova por aqui. Uma descida aqui bem íngreme, bem perigosa, por causa da vala das motos. Todo cuidado é pouco aqui.
Ufa! Com 25,5 km, saí aqui na estrada que dá acesso à Cachoeira do Roncador. Essa parte aí foi punk. Pá. O Diegão caprichou. Essa belezinha aqui tava me esperando. Pegar uma puta subida aqui agora. Essa manguinha aqui vai aliviar. Você pega o trem azul, o sol na cabeça. Esse trajeto aqui também faz parte do Passo de Biapina, que antes ela era toda marcada com os marcos lindos que foram destruídos, mas restou esse daqui, vai ficar na história. Olha que massa. Aí é um caminho de peregrinação baseado no Caminho de Santiago, saí aqui de Guarabira e ia até Santa Fé, que pertence à Solânia. Tô totalmente sem água e com sede, torcendo para chegar logo no restaurante lá do Roncador pra me comprar água. Cheguei na parte alta da Cachoeira do Roncador. Mato tá bem alto também. Trinta quilômetros, quase 5 horas que eu tô correndo. Cheguei aqui na Cachoeira do Roncador. Agora eu vou dar uma parada pra comer, dar uma descansada, que foi pauleira esse início. Ah, até agora tá com 1.194 metros de desnível positivo. Coisas que a gente se esquece de dizer, frases que o vento vem às vezes me lembrar. Escolhe seriguela ou banana? As duas, né? Coisas que ficaram muito tempo por dizer, na canção do vento, não se cansam de voar. Você pega o trem azul. Chegando aqui no túnel da Samambaia. O sol na cabeça. O sol pega o trem azul. Você na cabeça. O sol na cabeça. Esses cortes na parede assim são típicos de abertura para linha de trem. Cheguei na metade do desafio. Estou com 6 horas e 40 minutos. É, o negócio não é brinquedo, não.
Hora que ainda tem chão. Agora eu já tô na zona rural do município de Borborema. Está bem preservado. Você imaginou correndo aqui? Uma delícia. E aí, 40 quilômetros em 7 horas, tá dando 1.642 de ganho altimétrico. Essa aqui é a barragem Poço Escuro. Convidar todos meus amigos para vir brincar argolinha hoje, e o forró tá chegando nas negras de João Pessoa para brincar até de manhã. E é a melhor fava da região. Então, olha que lindo. Não sei se esse é o engenho Avenca, mas muito bonito. Começou a cair uma chuvinha para refrescar. Que bênção. Mais um engenho. Cinquenta quilômetros, 8 horas e 40, 1.911 de elevação positiva. O Tidinho já sai do asfalto e segue o engenho. Esses engenhos são muito bonitos. Olha isso, que lindo. Caramba, velho, que engenho bonito. Nossa, muito lindo. Olha. Tem uma capela. Aberta. Eita, muito lindo aqui, hein? É. Nossa. Você é de onde? Eu moro em João Pessoa, não sou de BH. Dei sorte de estar aberta. Olha. Uau. Esse engenho produz a cachaça cobiçada. É um nome sugestivo, né? Assim, devagarzinho, a gente vai conhecendo o estado da Paraíba correndo. Essa trilha é bem massa. Passa por uns lugares muito bonitos. E esses engenhos são um charme. Essa subida no quilômetro 53, mais ou menos, para chegar em Serraria, ela é indecente. Porra, longa e íngreme. A rota é para cá, só que eu vou ali na igreja porque ela é muito linda. You can't live behind, like a sweet song.
Ali no horizonte é a cidade de Solânea, terra do meu amigo Vogran. Gente boa. 60 quilômetros, 10 horas e 48 minutos. Agora com 2.323 ganho de elevação positiva. Bora, Marcelo, bora, bora. Bicho é maldoso, ó. A abelha me deu uma sapecada ali atrás. Fui bater o pé na panturrilha para espantar ela. Tropecei, caí. A panturrilha embolou. Agora vou terminar com cãibra. Ei, vai com Deus. Ei, aí tá bem tranquilo aí, viu? Ah, de boa. De boa, de boa mesmo. Valeu. Quem correu a trum lembra daqui, né? Tinha um ponto de apoio. Antes de vir, eu pensei que eu faria aqui em 12 horas. Eu não consegui, não. Ação. Já são 12 horas e 30 minutos. Agora com 70 quilômetros, 12 horas e 48 minutos de corrida e 2.635 de elevação positiva. Ai, ai, reta final. Morto, não vou conseguir. A maldade no final, faltando menos de 2 km, a puta ladeira. Bora, Diego. Bora, meu rei. Ah, merda, difícil. Putz. Eita, aí, boa, Marcelo. Diegão, como é que foi a ideia de fazer esse FKT primeiro aqui da Paraíba? O FKT é um sonho, né? Uma junção de vários percursos que a gente usou, somando o tempo de escotismo, o tempo de mountain bike, os tempos de trilha de moto e agora os novos tempos, né, de trail run. É uma junção de tudo e um presente para a comunidade dos aventureiros, dos amantes do esporte outdoor. E você está de parabéns em ser o primeiro a completar o cinturão de ferro. E vamos aproveitar a oportunidade para deixar aberto aí o convite aí para outros amigos que queiram se aventurar e sentir um pouco dos 2.700 metros de ganho. Pauleira. É isso aí.